Estamos finalizando um 2013 inusitado, um ano de mobilização nas ruas como não víamos há décadas. Um ano onde a população se manifestou com poesia, com a juventude, com a sua indignação, pedindo mais direitos, pedindo que as obras, pedindo que o desenvolvimento não seja centrado no automóvel, na construção, que se respeite o meio ambiente, que se cuide do ser humano, que se encontre alternativas ambientalmente sustentáveis, que se cuide da população mais pobre, que não seja enxotada dos grandes centros, que se termine com a corrupção nesse Brasil. E acho que esse ano é um ano de grandes lições para todos nós, em especial nós que nos dedicamos à política. É o ano onde a gente se dá conta que toda essa vivência de democracia é muito jovem ainda, mas ela ainda não aprofundou o respeito à manifestação popular, à soberania popular, à democracia de fato. Nós precisamos pensar a política, pensar os investimentos a partir da voz, da escuta, dos direitos da população. E é esse o grande recado que as ruas nos deu. E é esse o grande recado que eu dou no final desse 2013. Que 2014 a gente esteja à altura dos sonhos, da utopia, da vontade de uma população que construiu a democracia, que construiu liberdade, que ainda não viu realizada sua segurança, a sua saúde e a dignidade humana como um todo. E nós vamos estar à altura com ela, com a população, construindo as alternativas que aprofundam a mudança desse Brasil, que está nesse caminho. E está nesse caminho porque a sua gente é uma gente muito aguerrida, é uma gente da liberdade, da solidariedade, da humanidade. Feliz 2014!